Olá pessoal, estou muito feliz, amigo. Mais uma vez, vovozinho aqui, pessoal. Vamos jogar, amigos. Já cheguei de viagem e vamos que vamos, amigos. Mais uma vez, estou aqui para praticar o Fortnite. Tamo junto, pessoal. Estou feliz demais, amigos. Vovozinho aqui, amigão. Tamo junto, viu, pessoal? Obrigado a todos aí. Obrigado a todos, amigos. Sem palavras. Se eu mandar repetir, é porque ficou feio, tá? Tamo junto, viu, pessoal? É a equipe tumulto. Vamos jogar aí, amigos. Lá vamos nós de novo dar uma praticada, né, amigos? É o vovozinho. Tamo junto aí, pessoal. Tamo junto, viu, amigos? Muito obrigado aí, pessoal. Sem palavras. Praticar mais uma vez, né, amigos? Cada dia estou evoluindo, pessoal. É difícil, mas estou aprendendo. Muito legal esse Fortnite, viu, pessoal? Estou gostando muito. Mas é difícil, pessoal. É difícil, muito difícil. Difícil, amigos. Vamos aí ver se tem alguma coisa aqui em cima, né, pessoal? Nossa, até caí. Tá difícil, amigo. Até caí aí, pessoal. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, né, amigo? Veja o que ela escreveu lá. Eu entendi isso também. Ah, ela falou com o Enzo, tava doente, que saudade de você. Eu acho que ela falou. Eu falei, manda fazer chamada de vídeo. Pode sair daqui? Pode sair. Pode sair? Pode.
difícil aqui, pessoal. Muito difícil, amigos. Muito legal aqui, pessoal. E é muito difícil também, amigos. Tamo junto, viu, pessoal? Legal, amigos. Estou gostando muito, viu, pessoal? Muito difícil, viu, amigo? Gostando, pessoal, mas agora vai ser difícil escapar da tempestade. Tamo junto, viu, amigos? Muito legal, pessoal. Tô muito feliz aí, amigo. Não deu tempo, amigo. Tava chegando, eu morri. Muito legal aqui, viu, pessoal? Estou muito feliz aí, amigos. É, vovozinho. Já tá pegando jeito, pessoal. Gostando muito, amigo. Olha aí, pessoal. Essa eu vou ganhar, vou dedicar a vocês, viu, amigos?
difícil, amiga. Muito legal, pessoal. Tô muito feliz aí com o jogo, viu, amigos? Tô aprendendo, amigo. Já faz um mês que eu tô aqui e tô gostando da evolução. Vamos tomar um cheirinho aí, né, pessoal? Vamos que vamos aí, pessoal. Tá muito difícil aí. É muito difícil, amigo. Os adversários jogam muito. É, o pessoal joga muito aqui, amigo. É, tô feliz demais, viu, pessoal? Tô gostando do meu desempenho aqui, viu, amigo? Só tem profissional aqui no Fortnite, amigo. Só tem profissional, amigo. Gostando muito, viu? O adversário é muito bom, pessoal. Não dá nem tempo. Joga muito, viu, pessoal?
muito legal, viu, pessoal? Só tem profissional aqui, amigo. Partida do vovozinho aqui no Fortnite, viu, amigo? Melhor partida. A melhor partida que eu joguei até hoje. Tô gostando muito, viu, amigo? Partida do vovozinho, pessoal. Partida do vovozinho. É, só tem profissional aqui. É, essa foi a melhor partida que o vovozinho jogou. Gostei muito do meu desempenho. Muito legal, amigo. Fiquei feliz demais com essa partida. A melhor partida que o vovozinho jogou aqui no Fortnite. Gostei muito do meu desempenho. Tem muito o que aprender, viu, pessoal? Mas vou me dedicar. Feliz com o desempenho, viu, pessoal? Só tem profissional aqui, amigo. Joguei de igual para igual com eles, amigo. Ó, essa eu dedico a vocês, amigo. Obrigado, viu, pessoal?